Vale a pena porque eu tenho sempre o lema que a vida, né, ela tá aí para ser vivida mesmo. E entre erros e acertos, a gente, né, tem que usar aquilo que a gente errou como exemplo, fazer sempre novas amizades e aprender a viver cada vez melhor. Então aqui eu aprendi isso, que independente do que você programa, mesmo quando não sai quando você programa, você ganha de alguma forma. E aqui foi um ganho muito grande, principalmente na questão de network, na questão de amizade. Eu tenho certeza que algumas pessoas aqui, rolou química, eu falei, cara, rolou química, né? Então o treinamento ele não serve somente para aquilo que é o didático, aquilo que você acha que você aprende o que está escrito, e sim aquilo que você, no sentimento, e é isso que eu busco, sabe? Melhorar cada vez mais e ser uma pessoa melhor a cada segundo, a cada milésimo de segundo mesmo, e isso eu aprendi aqui. Muito obrigado mesmo. Outra semana!